Jack 666, no BM48, é essencial ter a capela? Mano, eu não acho que é essencial, eu acho que ajuda bastante. Até então você viu que eu consegui, por exemplo, pegar em menos de 21 horas ali na temporada passada sem usar a capela. Mas nessa temporada aqui que a gente vai entrar vai ter uma surpresa para vocês, que eu vou usar a capela sim, porque eu consegui pegar ela de graça aqui no evento que teve. Mas, na minha opinião, não é essencial você ter a capela. Ela ajuda sim, só que você consegue fazer sim também sem ela, beleza, meu mano? Tamo junto? Arrai, tomou capa ainda, hein? Tomou não? Tomou uns capinha ainda, hein? Dá uma atrasadinha aí, ó. É o que eu falo pra vocês, ó. Sem gelo é muito difícil da gente conseguir ganhar a partida assim no finalzinho, tropa. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham conseguido entender. Pegar algumas diquinhas aí pra ajudar aí.